11:59, solta essa sirene, Ricardinho. A gente vai trazer informações para você que está aí do outro lado sobre mais duas mortes que aconteceram no nosso sistema prisional. Dessa vez, na unidade prisional do Puraquequara. Dois mortos foram encontrados na cela hoje de manhã. E quem vai trazer as informações para a gente aqui na tela é a nossa repórter Marquilze Pereira. Marquilze. Foi isso mesmo. Por volta de 3 horas da manhã... os presos da cela 7 do pavilhão 9 começaram a fazer barulho, bateram nas grades para chamar a atenção, porque Jackson Vitalino, de 26 anos, passava mal. Ele foi levado para a enfermaria, mas já chegou morto. Segundo a Secretaria de Administração Penitenciária, meia hora depois, os presos começaram a fazer barulho de novo, porque Breno da Silva Lira, de 18 anos, também passava mal e acabou morrendo. Os dois seriam irmãos. O Jackson cumpria pena por tráfico de drogas e o Bruno estava preso há 20 dias. O caso é investigado, os corpos foram removidos por volta das 9:30 da manhã pelo Instituto Médico Legal. A movimentação foi grande aqui na unidade prisional do Puraquequara nesse feriado. Marquilze Pereira, para o Agora. Obrigada, Marquilze. Segundo a Secretaria de Administração Penitenciária, você que está acompanhando aí as informações, olha só, tem, Ingrid, a nota da Secretaria? A Secretaria de Administração Penitenciária, porque eu estava esperando aqui no TP, por isso que eu perguntei. A Secretaria de Administração Penitenciária diz que a probabilidade da morte tenha sido por uso de entorpecentes. E é nessa hora que eu converso com você que está do outro lado rapidamente para lembrar da morte do Roberto, que aconteceu no domingo e que também foi um preso que teve um mal súbito e morreu por um ataque cardíaco, supostamente, no complexo penitenciário Anísio Jobim. É estranho ou não é estranho? Hã? Um morre com 25 anos com problema cardíaco, com um ataque cardíaco. Quando eu dei essa notícia na segunda-feira para você que tem do outro lado, eu ainda cheguei a levantar. Mas espera aí, ele era cardiopata? Ou seja, aquela pessoa que tem problema cardíaco, genético? Por que que ele morreu de ataque cardíaco? E agora a gente traz mais duas outras mortes de pessoas jovens, dois homens jovens, né? Até porque na penitenciária só tem gente nova mesmo, porque a expectativa de vida de quem está na criminalidade é muito curta, então não dá para envelhecer para ser preso. Não dá tempo, morre logo, morre cedo. Então a gente traz para você que está aí do outro lado, dois mortos hoje, por causa também em situação assim complicada, diz a SEAP que foi uso de entorpecente e que não teve nenhum sinal de agressão nem violência, assim como o do Roberto também no domingo, que foi outro preso que também foi encontrado morto à noite. Então, é muito complicado a gente ver essa situação, ver três mortes de detentos, de presos, sem justificativa. A polícia suspeita que tenha sido entorpecente, né? A Secretaria de Administração Penitenciária suspeita que tenha sido entorpecente, vai ver que tinha entorpecente lá no local, agora os dois usarem drogas assim até morrer. É possível, claro que é possível. Né? Claro que é possível, mas tem que ser realmente investigado, porque a gente não pode ver três óbitos em uma semana, ter três mortes em uma semana, sem sinal de agressão, sem nada disso. Três rapazes aí, os dois, se for de overdose, tudo bem, mata mesmo, mas do cardíaco até hoje eu não engoli muito bem. Mas, aí, o que que tu tá achando, hein, Márcia? O que que é? O que que tu tá suspeitando? Tô suspeitando que tô arrumando algum jeito lá dentro, os presos, de matarem uns aos outros aí, sem levantar suspeita, não sei. Será que eu tô com teoria da conspiração? Enfim, o laudo do ML deve sair, deve confirmar se foi realmente, no caso do Roberto, óbito por causa de problema cardíaco, de parada cardíaca, e no caso, nos dois casos que a gente trouxe hoje cedo com a Marquilze Pereira, vai se comprovar se foi realmente overdose ou não. E a gente vai ficar acompanhando. 12:03, para você que está acompanhando o programa da comunidade, a gente segue com a nossa ronda policial e vai lá para a zona sul da cidade, onde, olha só que história, olha só que história. Hoje, deixa eu ver essa cabeça, volta essa cabeça aí. E hoje de manhã o bicho estava solto lá na zona sul da cidade. Quem fez essa cabeça? Foi você, né, Ingrid Formoso? Olha só como é que a pessoa quer... É legal, né? O bicho estava solto mesmo lá na zona sul da cidade. Foi encontrado uma cabeça no Morro da Liberdade e um corpo sob uma ponte na raiz. É destaque de polícia. Quem foi fazer? Juscelio Paiva foi fazer, nosso invirense, e é destaque de polícia que a gente traz agora aqui na tela. Juscelio.
Olha, Marcelo Asmar, de acordo com informações da polícia, o caso ocorreu aqui por volta das 5 horas da manhã desta quinta-feira. Essa ponte aqui, ela fica na divisa, ela liga o Morro da Liberdade ao bairro da Cachoeirinha, na zona sul aqui da capital. De acordo com informações repassadas por moradores aqui da área, um veículo parou no meio aqui da ponte e arremessou a cabeça de um homem, que ela caiu exatamente neste ponto aqui, onde ainda há marcas de sangue. É, esse papelão aqui já foram os moradores que colocaram, né, para cobrir a cabeça. E segundo informações da polícia, e como nós podemos perceber nas imagens, a cabeça estava enrolada em uma camisa, possivelmente a camisa da vítima. O homem, até o momento, não foi identificado e a única parte do corpo dele que foi encontrado foi apenas a cabeça. Até o momento, a Polícia Civil não conseguiu localizar o corpo do homem. E aqui, pelos relatos da polícia, o homem foi torturado. Ele teve a língua arrancada, as duas orelhas também arrancada, e na cabeça dele havia uma perfuração de bala e também uma sigla de uma facção criminosa que atua com o tráfico de drogas aqui no Amazonas, né, Marcelo Asmar? Estava escrito, de acordo com informações da polícia, a sigla FDN, que, como nós sabemos, é uma facção criminosa que atua aqui na capital. Inclusive, ontem, o Ministério Público Federal, né, condenou a mais de 40 anos de prisão as três, né, lideranças dessa organização criminosa. A cabeça foi removida pelo Instituto Médico Legal e a Polícia Civil já iniciou a investigação desse caso e também de um outro caso, um outro homicídio que ocorreu mais cedo no bairro da Raiz, aqui mesmo na zona sul da capital. Nós vamos continuar acompanhando esse caso e mais informações a partir das 6h15 da noite no Jornal em Tempo. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Só a Ingrid Formoso disse para mim assim: veja bem, presta atenção no teu serviço, que a cabeça foi encontrada sob a ponte e na raiz foi encontrado um outro corpo. Agora, deixa eu dizer para você aqui, quando eu falei aqui no início, antes de eu chamar a matéria, né, que eu disse: volta aí, deixa eu ver essa cabeça. Aqui no jargão aqui do jornalismo, quando a gente está aqui na redação e tudo, só para o pessoal que está em casa entender, porque nós trouxemos coincidentemente uma notícia de uma cabeça que foi jogada, né, da ponte ali no Morro da Liberdade. Quando a gente vai escrever uma matéria, que entra o repórter fazendo a passagem, entrevistando e tal, a gente tem um nome que a gente dá de cabeça, que é o que chama a matéria. Quando, toda vez que eu vou chamar a matéria, eu não faço aqui uma introduçãozinha, te explico mais ou menos o que é. Esse nome é dado, nome de cabeça. É a cabeça da matéria. É o que a gente fala com você que tem do outro lado para poder preparar você para o assunto que vai ser tratado aqui na tela do nosso programa. Então eu pedi para a Ingrid: volta essa cabeça aí. E também dê a notícia da cabeça. O pessoal de casa que não é obrigado a nada e não é obrigado a saber tudo, tem que receber essa explicação para poder entender direitinho o que foi que eu quis dizer. 12h07, por falar em prisão e condenação a mais de 40 anos, como o Juscelio trouxe aqui na nossa tela do programa da comunidade, falou dos líderes da FDN, da facção criminosa aí que comanda a região norte, aí, a droga, o tráfico de drogas no norte e nordeste. A Justiça Federal realmente condenou três líderes dessa facção criminosa que foram denunciados pelo Ministério Público Federal após as investigações da Operação La Muralha. Você se lembra da Operação La Muralha? Ela foi deflagrada em novembro de 2015. E os condenados foram Zé Roberto, Alan Castimário e Cleomar Freitas. Eles devem ficar mais de 39 anos em um presídio federal e pagar uma multa, que eu considero muito pequena para o estrago que eles fazem, de R$ 800 mil, cada um deles. Eles respondem pelos crimes de organização criminosa e financiamento do tráfico de drogas. Outros 120 integrantes dessa facção criminosa também foram denunciados pelo Ministério Público Federal em 26 ações penais que ainda tramitam na Justiça Federal e provavelmente devem ser também condenados. Porque a Polícia Federal, assim como a nossa Polícia Civil e a nossa Polícia Militar, não brinca em serviço, e quando ela prende é porque já tem um monte de prova contra esses presos para justamente eles não saírem da cadeia nem tão cedo, né? 12h08, você que está acompanhando o programa da comunidade, vamos lá, vamos falar de acidente de trânsito, porque infelizmente o pessoal que está em casa acompanhando a gente aqui, a gente sempre fala muito sobre as leis de trânsito, principalmente eu converso com você que está do outro lado, e eu sempre digo assim: lei de trânsito não é para perseguir ninguém,
Lei de trânsito não é para tirar a paz e o sossego de ninguém. A lei de trânsito é para determinar ordem, para estabelecer uma ordem no nosso trânsito. E quando essa ordem é estabelecida, fica tudo bem, ninguém morre, ninguém bate carro, ninguém faz nada. Agora, a partir do momento que a gente descumpre o limite de velocidade, que é previsto em lei, que a gente descumpre a obrigatoriedade do uso do cinto de segurança, que a gente descumpre as determinações que estão previstas no nosso Código Nacional de Trânsito, o que acontece? Tem acidente, acidente grave. A gente vai trazer as informações que na madrugada de hoje um homem ficou ferido depois de perder o controle do veículo e ele acabou batendo em outro carro e em uma árvore. O acidente foi na Avenida Djalma Batista. Olha onde foi o acidente, na Djalma Batista com a João Valério. Segundo testemunhas do local, os condutores vinham em alta velocidade quando provocaram a colisão. A vítima foi encaminhada ao Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio, e na zona leste da cidade, e estão aí recebendo o devido atendimento. Olha só que situação, coloca aqui nessa tela aqui para mim, só para comentar com o pessoal que está em casa. Olha a situação desse acidente. Teve um carro, inclusive, que parece que entrou numa loja de colchões ali na João Batista. Olha só a situação do acidente. E tem algumas informações, olha aí, ó. Olha a loja aí, ó. Olha só que situação, traz um prejuízo danado para todo mundo que está na rua, traz um prejuízo danado para quem está para o meio ambiente, porque derrubou uma árvore e a árvore não tem culpa das escolhas dele. E a gente ainda vê, eu vi o Gesiel rindo aí, viu? Fala aí, Gesiel. Gesiel dando a sua contribuição nos comentários do nosso programa da comunidade de hoje. Gesiel Felício, que está hoje no comando aqui, enquanto o Cristiano Loureiro está resolvendo os pepinos. Gesiel Felício está falando aqui que daqui a pouco a Djalma Batista vai ficar sem árvore, de tanto que batem nas árvores da Djalma Batista e derrubam as árvores da Djalma Batista. Eu tenho a impressão que eles deviam pagar uma multa muito severa, o carro que acaba derrubando árvore e que destrói o nosso meio ambiente, porque essa árvore não está aí à toa. Essa árvore está aí para poder limpar, tirar esse gás carbônico todo dos carros que estão trafegando pela Djalma Batista. Então, essas pessoas que derrubam essas árvores, que derrubam postes, que fazem tudo isso, tem que fazer o quê? Tem que pagar o poste, tem que pagar uma multa para a Secretaria de Meio Ambiente, tem que cobrar, porque o bom comportamento, infelizmente, só resolve para nós brasileiros quando dói no bolso, né? Só resolve quando dói no bolso. Enquanto a gente tiver sem pagar multa, sem nada, aí fica aí todo mundo cometendo infração. Eu vou me tirar dessa, porque aí a gente procura também não cometer infração e não fico batendo em árvore nenhuma por aí. Bato num carro de vez em quando, mas bater na moto eu não bato, né, Carlinhos? De vez em quando eu bato num carro ou no outro, mas bater na árvore eu não bato. E o prejuízo que eu causo, eu pago. Então, quem causa prejuízo também tem que pagar. Na realidade, quem paga é o seguro. Mas eu tô pagando seguro, então quem paga tá sendo eu, né? 12-12. Olha só, gente. A gente trouxe essa semana, né? Essa semana agora, de segunda-feira, se eu não me engano, nós trouxemos pra você que tá aí do outro lado, satisfação da morte do Júnior, do cantor Melvino Júnior, né? Que foi morto em Codajás, depois de um show. E com essa história, com a notícia das prisões dos responsáveis pela morte do Júnior, veio a notícia de que a morte dele foi um erro e que ele foi morto no lugar de um traficante conhecido como um traficante da área de Codajás, e quem mandou matar esse traficante foi o Evenilson de Oliveira Ferreira, conhecido como Mistério, e que faltava só ele para ser preso, porque a delegacia especializada em homicídios e sequestros já tinha prendido os outros envolvidos, né? E a gente vê aí o que é você mandar alguém matar e a pessoa é tão burra que se tivesse chamado o nome do traficante não tinha errado o Júnior. E o Júnior foi morto sem ter nada a ver com a história. Tinha muitas especulações ao redor daquela morte do Júnior. Disseram que ele estava envolvido com mulheres, traficantes, a história toda que tinha lá. E não era nada disso, ele foi morto por engano e por burrice do cara que matou, obviamente. 12-13, quem vai trazer as informações pra gente aqui na tela é o Juscelio Paiva. Diz aí, Juscelio. Olha, Marcela, as Maris, esse rapaz que aparece nas imagens é o Mistério. É Evenilson de Oliveira Ferreira, de apenas 19 anos. Mas, de acordo com a Polícia Civil, ele é um traficante de drogas lá do município de Coari e foi ele o principal mentor
da morte de um traficante de drogas de Coari, identificado já pela Polícia Civil como Vitão, e que ocasionou na morte aí do líder da Júnior Ibanda, o cantor Melvino de Jesus Júnior, no dia 29 de abril deste ano, minutos depois da festa do Açaí, né, que o Júnior fez um show lá no município de Codajás. Quem prendeu foram os policiais civis aqui da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. E para isso, o delegado Juan Valério vai passar mais informações. Delegado, desde a informação da fuga dele lá do município, que eles tentaram escapar aqui em Manaus, você já estava no encalço, ele foi preso ontem à noite. Exato, durante todo esse período buscamos qualificar todos os envolvidos, né? E a partir do momento que foram decretadas suas prisões preventivas, iniciamos o trabalho de campana e análise de inteligência para verificar a localização de todos, né? Até o momento conseguimos prender os principais envolvidos, né? Inclusive no final da noite, no início da tarde, né? Já tínhamos delimitado alguns perímetros onde ele possivelmente estaria e conseguimos interceptá-lo com êxito aí. Tivemos o apoio do DRCO também, da Polícia Civil, e conseguimos efetuar essa prisão. Aqui na delegacia ele assume o fato, mas no entanto ele diz que a vítima pretendida era outra e que infelizmente os pistoleiros acabaram atingindo outra pessoa, né, que no caso foi o Melvino, que tinha características ali similares à vítima pretendida, que era o traficante Vitão. E aqui na delegacia também, Marcelo Asmar, ele até se diz arrependido, pediu perdão da família que compareceu aqui, mas a polícia já diz, né, isso aí não induz em nada, ele já vai responder pelos crimes aí, principalmente de homicídio qualificado pela morte, né, do Júnior. Vamos ouvir aí o pedido de perdão aí, então, do mistério feito à família agora pela manhã aqui na sede da Delegacia de Homicídios. Pedir desculpa da senhora e de todos os amigos que... Não foi por conta disso, não. Foi por tráfico de nada, não. Só isso mesmo. De perdão. Perdão não posso pedir, porque me perdoa é Deus só. Desculpa mesmo. Só isso. Márcia, no início da semana, nós também vimos que a polícia apresentou aí três pessoas. Um deles era o Henrique da Silva e Silva, que é conhecido como ladrão e que é apontado pela polícia também como atirador, além de outras duas pessoas. E agora falta a polícia prender mais três pessoas. É o Dentinho, que é o Josinei Oliveira Lavaredes, que aparece nas imagens. Ele que intermediou, né, a contratação de dois pistoleiros aqui na capital. Também o Marcos Ribeiro Ramos, apontado aí como outro traficante de drogas ali das redondezas, do município de Coari, também de Codajás. E o Fábio Barbosa de Souza, conhecido como Índio. Esse que, segundo a Polícia Civil, também está envolvido na morte do soldado da Polícia Militar, Paulo Sérgio Portilho, que foi brutalmente assassinado e teve o corpo enterrado na invasão Buritis Alverde. Foi encontrado no fim de maio também deste ano, na zona norte aqui da capital. Delegado, falta a polícia pegar aí esses três. Já tem algum indício que eles possam estar escondidos aqui ou em alguma área aqui do Amazonas? Bem, nós estamos com as investigações em andamento, ainda fazendo nossos levantamentos de inteligência. Contamos também com o apoio da população, né, que denuncia através do 181 e do WhatsApp aqui da Delegacia de Homicídios, que consta no visor, para que nós logremos êxito aí na prisão desses demais envolvidos. São pessoas de alta periculosidade, né, estão sendo procurados, e qualquer pessoa que der qualquer tipo de auxílio para a fuga também irá responder por crimes. Muito obrigado ao delegado Juan Valério. Então, mais como a polícia diz, estão apertando o cerco. Qualquer denúncia pode ser feita, de fato, pelo 181. E lembrando que a identidade do informante será preservada pelo sistema de segurança pública aqui do Amazonas. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelia. Esse índio é o capeta, viu? Esse índio é o capeta. Agora o outro vem, desculpa família, porque nós matamos a pessoa errada. Desculpa nada. É porque eu tô no ar, porque por trás do ar, como a gente de vez em quando fala um palavrão, né? Marido tá ouvindo uma hora desse programa, eu posso dizer o que eu queria. Desculpa é uma coisa, para não dizer a palavra que eu queria dizer mesmo, sabe? Agora, matou a pessoa, olha, me desculpa. Desculpa o quê? Foi uma morte, minha gente. Uma morte por engano. Agora, o Henrique, que é o cabra safado, burro, porque todo traficante é meio desprovido de inteligência. Porque se fosse provido de inteligência, estava estudando, tinha uma profissão honesta e ganhando dinheiro honestamente. Mas como é desprovido de inteligência, aí vira traficante. Aí o outro lá podia ter chamado o nome. Pegava o nome do traficante e dizia, fulano, se o fulano olhasse, era o traficante. Se não olhasse, não era. E aí o pobre do Júnior, que não tem nada a ver com isso, o cara cantor, odontólogo, conhecido em todo o estado, trabalhava demais, pai de 9 filhos, não eram 9 filhos que ele tinha?
Acho que eram 9 filhos que ele tinha. E aí agora tá aí os 9 filhos. O traficante, a Nilza tá me dizendo agora, era Vitão. Era pro Vitão ter sido assassinado. Aí esse daqui, que é o desprovido de inteligência aqui, o Henrique, virar e falar, Vitão, se o Vitão olhasse, matava o Vitão. Se quisesse, né? Que não era pra matar ninguém não, né? Mas se quisesse, matava o Vitão. Agora, ó, confunde tudo. Não foi pro show do Júnior, porque se tivesse ido também tinha visto que não era o cara que ele tava falando. Chega lá e faz uma atrocidade dessa, mata um pai de família, uma pessoa que não tem nada a ver com a história. E vem o outro e diz, desculpa aí, porque eu sou traficante, né? E eu acabei com a vida de uma pessoa que não tinha nada a ver com o meu tráfico de drogas. Por isso que eu digo, tudo por causa do tráfico de drogas. E é mesmo. 12 horas e 19 minutos, a gente vai acompanhar, porque no dia que esse índio for preso, a gente vai fazer a comemoração. Vou trazer os salgados e os docinhos, tá? A gente vai fazer a comemoração, porque esse índio é um perigo. O cara é acusado de ter matado o delegado, o soldado da Polícia Militar, o Sérgio Portilho. Também acusado de ter matado aí, de estar envolvido na morte do Júnior. Esse menino é um perigo, esse macho é um perigo, viu? 12h20, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comida, a Ingrid fala assim, menina, se eu trouxer o salgadinho, tu não vai comer, não. Não vai, não quer nem saber de onde é que, porque que a gente tá comemorando, não vai comer o salgado, né? Sandoval, ela tá recaída, hein? Tá comendo um monte de besteira aqui na redação. 12h20. Não, porque eu não como frango. A gente vai pro disco, a gente vai dar uma dica agora, presta atenção. Vem aqui comigo que tem uma dica com você que tem do outro lado, vem cá. Gente, olha só, os benefícios do ômega 3 você já conhece. Agora, o que você precisa saber é que nem todos os ômega 3 são iguais. Por isso, eu te recomendo o ômega 3 da Divicon Pharma. Só o ômega 3 da Divicon Pharma tem qualidade comprovada e produzido com as melhores matérias-primas e dentro de um rígido controle de qualidade. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu posso falar que o ômega 3 da Divicon Pharma está sendo ótimo mesmo, pois deu bons resultados para a minha saúde. Eu tomava outro ômega e realmente eu senti a diferença. Minha memória melhorou, estou muito mais disposto e não fico doente. Vou continuar tomando o ômega 3 da Divicon Pharma. Viu só? O ômega 3 da Divicon Pharma possui a quantidade ideal de ômega que você precisa diariamente. E tem mais, na compra de um frasco como este aqui, você ganha 50% a mais e não paga nada mais por isso. Ômega 3 da Divicon Pharma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Ao chegar à farmácia, não se deixe enganar. Exija o ômega 3 da Divicon Pharma, o verdadeiro ômega 3.